A gente começa falando da paixão por um time de futebol que pode levar muitos torcedores a sofrerem, chorarem, sorrirem. O que muita gente não sabe é que esse amor pode ser fonte de energia até para a recuperação de uma doença. Esse é o caso do Heitor e a Bruna Radke vai contar pra gente na reportagem. Veja. O Heitor nasceu com uma cardiopatia complexa, um problema bem sério no coração. Ele passou pela primeira cirurgia ainda com 16 dias de vida. A segunda cirurgia foi aos 6 meses. E a terceira e última foi no ano passado, com 5 anos de idade. Esta foi também a mais complicada, porque depois do procedimento ele teve um AVC e não reconheceu ninguém ao acordar. Ele também não enxergava e não falava. As sequelas eram graves. Qual que era o único estímulo que ele respondia? Era o Flamengo e o que ajudou ele foi o hino. As enfermeiras da UTI botavam o hino para ele no YouTube e ele... O único que acalmava ele era o hino. Ele ficava o dia todo escutando o hino do Flamengo e Flamengo. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. E foi isso mesmo, o hino do Flamengo que acalmou o Heitor e a paixão pelo time que foi um instrumento dos médicos em busca da recuperação neurológica dele. Com o passar do tempo e a melhora, a mãe teve uma ideia. Escreveu uma mensagem e mandou para um dos principais jogadores do time pelas redes sociais, contando a história do menino e do quanto a paixão pelo time o ajudou. Para a surpresa da família, pouco tempo depois chegava pelos correios uma camisa autografada do Everton Ribeiro, jogador do Flamengo, especialmente para o Heitor. Agora, além de ter uma camisa oficial autografada, o Heitor também foi convidado para entrar no campo em uma partida junto com o jogador. Enquanto isso, o Heitor segue ostentando a camisa, que, segundo a mãe, tá difícil de convencer ele a tirar. O menino é mesmo apaixonado pelo Flamengo. Alguém duvida? Camisa. Aqui. Foto, aniversário. Teu aniversário foi do Flamengo? Foi. Foi muito legal? Foi. E aqui? Caderno do Flamengo. E aqui? Mochila. Do Flamengo. É. E aqui embaixo, isso daqui, o que que é? Bandeira. Do? Flamengo. E aqui? Toalha do Flamengo. Tudo do Flamengo? Uhum. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. Que legal, esse é o esporte que mobiliza, né? O futebol, a paixão do torcedor já desde muito cedo e ajudando na recuperação do garoto. Esse é o lado bonito, é o lado legal que a gente gosta sempre de ver e de mostrar. E o Heitor tá difícil tirar a camisa dele, né? Também camisona assinada aí pelo Everton Ribeiro. Parabéns, Heitor!